Bom pessoal, bom dia. Meu nome é Paulo. É, começo me desculpando pelo atraso na abertura de 20 minutos. A gente estava terminando de configurar algumas coisas. É, bom, então essa é a abertura da MiniDebConf Curitiba 2018. É a terceira edição de uma, de uma MiniDebConf aqui em Curitiba. É, e a maior, da, e a maior das, delas, né? A gente foi crescendo ao longo dos anos. Eu vou passar aqui alguns avisos importantes para vocês. É, se alguém tiver alguma dúvida, pode se dar vontade de perguntar também. Vai ser uma abertura rapidinho. Como, de, como é de praxe, é, a gente não faz uma abertura formal, com mesa de abertura, de autoridades e tudo mais. A ideia é mesmo só passar alguns avisos para que vocês tenham conhecimento de algumas coisas, de alguns lembretes, e não ficar tão formal e tudo mais. E às vezes fica um pouco maçante. né? Por isso que a gente não faz uma mesa de abertura. É, quando vocês se inscreveram aqui para a MiniDevConf, vocês clicaram lá e aceitar o código de conduta e política anti-assédio do evento. É, então, caso alguém não lembre, é só acessar o, o link do código de conduta e dar uma lida. É, basicamente, o que ele descreve lá para vocês, durante o evento, você ser uma pessoa respeitosa, assumir boa-fé, ser colaborativo colaborativa, tentar ser conciso, concisa e ser aberto ou aberta a novos conhecimentos. Obviamente a gente não tolera nenhum tipo de discriminação, seja qual, de qual tipo de qual tipo for, tanto da organização como dos palestrantes como dos participantes. Então, se alguém tiver algum problema com questão de assédio, com alguma denúncia, é só mandar um e-mail para a gente. É, an lá no, no link tem, mas basicamente é antiassédio@cuitiba livre.org.br que a gente vai trabalhar para solucionar a questão que você tenha reclamado. É, a gente vai daqui a pouco abrir a nossa lojinha ali de produtos é, de software livre e do Debian, que a gente vende alguns materiais como camisetas, canecas, adesivos e o dinheiro é, arrecadado com a venda desse material ele é usado para organizar eventos aqui em Curitiba, que a gente da comunidade Curitiba livre organiza é, outros eventos. Então, depois a gente vai estar ali na frente, vocês vão poder ver os materiais, talvez ou, ou agora de manhã ou talvez é, depois do almoço, depois do almoço com certeza. É, amanhã a gente vai ter uma foto oficial do evento às quatro horas da tarde. A gente vai se encontrar por aqui, a gente vai andando até ali à frente para para tirar uma foto de, de todo mundo que estiver por aí. É, então, todos estão convidados a participar. Isso é uma tradição da comunidade débia, sempre tirar uma foto é, com os participantes dos eventos. Então, sábado, amanhã, às 16 horas. Esse ano, a gente fez uma coisa diferente, que foi fazer um churrasco de encerramento, de, de confraternização. Vai ser no domingo, é, na hora do almoço, lá na Associação dos Professores da Universidade Federal. É, ali perto do Centro Politécnico. Então, quem tiver a, a fim de participar do churrasco, vai custar R$ 30,00, com direito a comidas e bebidas não alcoólicas, é, suco e refrigerante, basicamente. Quem quiser levar a bebida alcoólica, pode levar, lá tem freezer, mas cada um leva a sua. É, apesar de ser churrasco, também quem não come carne vai poder comer outras coisas, é, opções vegetarianas. Então, é. Quem não come carne, sinta-se à vontade para ir, porque, com certeza, também vai vai ter essas outras opções. Aí é só avisar na frente, para a gente ter uma ideia de quantas pessoas que não comem carne é, vão lá participar. É, em nome da organização, gostaria de agradecer a todos os doadores que contribuíram para o nosso financiamento coletivo. Esse é o segundo ano que a gente faz, e arrecadamos R$ 3.940. É, no, a nossa meta era R$ 3.000, então a gente arrecadou R$ 940 a mais. Aqui estão a lista do nome das pessoas que doaram para esse financiamento. Então, fica aí nosso muito obrigado por, mais uma vez, ter contribuído para é, a realização da MinDebConf. Provavelmente tem alguns doadores por aqui na plateia. É, nós tivemos também alguns patrocinadores, que vale a gente é, mencionar para agradecer. Os nossos patrocinadores ouro, a Colabra e a Alhambra, Eidos, são os dois nossos patrocinadores Ouro. E nossos patrocinadores Prata, a For Linux e a Poly Linux, que também contribuíram. Então, de patrocinadores é, investindo no evento, nós tivemos esses quatro. Então, também fica aqui o nosso muito obrigado pela, pelo apoio dessas empresas para que a gente pudesse fazer aqui a MinDebConf. É, bom, a organização foi realizada basicamente pela comunidade Debian Brasil. Pela comunidade Curitiba Livre, que era o pessoal mais local aqui de Curitiba, e pelo pessoal da Universidade Tecnológica Federal do Paraná, é, os professores e funcionários que nos apoiaram é, bastante para realizar o evento aqui. Então, fica aqui o nosso obrigado a todos que contribuíram e estão contribuindo ao longo desses quatro dias para que o evento aconteça. Sempre lembrando que todos é, todos nós estamos trabalhando voluntariamente, ninguém é remunerado para organizar o evento, como é de praxe em vários eventos de software livre, por isso até que a gente não cobra inscrição, porque não há um custo muito grande, né, para realizar o evento. Então é possível a gente não precisa pagar para o pessoal realizar o evento e também a gente não precisa cobrar dos participantes. É um evento comunitário, então é, vocês, se vocês quiserem é, contribuir, é, opinar, dar alguma sugestão, sinta-se à vontade. Todos nós é, é, não somos profissionais de organização de evento, então a gente vai aprendendo com os acertos e os e os erros ao longo dos anos. Então fica aí o nosso obrigado. É, no site, deixa eu abrir o site, tem lá a lista é, dos organizadores. Então provavelmente até está faltando pessoas que começaram a contribuir aqui durante o evento. É, Gostaria de citar também, é, nominalmente, os professores Adolfo e a professora Maria Cláudia, que são professores aqui da universidade, que ajudaram a gente a, a sediar o evento aqui. Então, basicamente, os organizadores são esses, mas o pessoal que está contribuindo, é, e os voluntários também que, que se inscreveram para ajudar durante o evento, como fazendo é, o credenciamento, tirando foto, ajudando nas redes sociais. É, esse pessoal não participou da organização antes, mas... Estão aqui ajudando durante o evento. Né? Isso é bem importante para nós também. Deixa eu voltar lá. É, por, é, uma, antes de eu entrar nesse outro assunto, aqui, é, esse ano a gente fez um modelo um pouquinho diferente, em que a, o evento foi realizado em quatro dias, mas de palestras me mesmo nós temos. É, teremos hoje e amanhã, com palestras e algumas oficinas. Mas na quarta e na quinta, nós tivemos aqui trabalhando, é, hackeando, contribuindo com o Debian, ou as pessoas vinham aqui para se conhecer, para conversar. E aqui a gente colocou é, o que a gente pretendia fazer nesses dois dias iniciais, que não teve palestra. E, e ontem a gente estava conversando é, entre a organização e os participantes que estavam aqui à noite, e uma e uma pessoa é, chamou nossa atenção que a gente é, falhou em um dos itens que é, foi o acolhimento de novos colaboradores e colaboradoras pessoas novas que vieram ao evento e que a gente acabou por falha nossa por é, falta de experiência nisso a gente acabou não dando tanta atenção de conversar com as pessoas de oferecer ajuda tal então esse comentário foi importante para nós como organização para a gente aprender né que, que a gente às vezes a gente está num grupo de pessoas que se conhecem que, que se falam há muito tempo então é normal se cumprimentar conversa, é, e conversar e, e sair para almoçar então quando entra uma pessoa nova a gente acaba é, não dando a devida atenção para essas pessoas então a gente teve uma discussão bem legal sobre isso sobre como melhorar é, o, o recebimento de novas pessoas que queiram apenas participar do evento ou queiram eventualmente pa passar a contribuir com débian. É, então a gente tirou várias soluções aqui do que a gente pode melhorar e uma delas vocês já devem ter visto ali que a gente colocou uma plaquinha lá. Ah, você não conhece Debian ou você é novo no evento, fale com a gente para que a gente consiga identificar pessoas que não têm, estão é, vindo a primeira vez no evento, ou não tem tanto conhecimento sobre Debian e querem colaborar e conhecer mais. Então foi legal porque foi uma discussão bastante é, é, colaborativa, como acontece em toda a comunidade de software livre quando é desenvolvido um código, mas a gente estava conversando bastante sobre é, organização de evento e me lembrou, Cadê? Ah, aqui a gente até fez um, um, um pad, né? um texto colaborativo do que, que a gente pode melhorar por evento. É, aqui a gente começou colocando justamente essas questões de como receber pessoas novas e então a gente está escrevendo isso. Então quem tiver alguma, alguma sugestão, dica, depois a gente vai linkar no site, inclusive, quem tiver sugestões e dicas pode falar para a gente pessoalmente ou ir lá no pé de editar. A edição é aberta, colaborativa, todo mundo pode ir lá. Essa até não é uma questão para a gente, né? Foi uma questão nova. Mas no geral, na comunidade de Debe, não é uma questão nova, porque, por exemplo, em dezembro de 2017, o atual líder do Deb mandou um e-mail justamente sobre esse assunto sobre como na Debconf é, a organização e, as, e os participantes podiam receber pessoas novas. então ele, ele deu uma sugestão aqui que de certa forma foi um, é, um pouco é, curiosa que era é, você, quantos anos de evento você tiver você é entre aspas obrigado a conhecer pessoas novas. Então se você vai na Debconf há dois anos, ele colocou que você tinha, entre aspas, a obrigação de conhecer duas pessoas novas e, e trazer para o Deb e conversar, né? E abordar a pessoa no corredor e puxar papo e conhecer e tudo mais. E foi bem a, a discussão rolou por vários dias. Então não é uma preocupação nova no Deb, apesar de ter sido nova para a gente aqui em Curitiba. E o que ele chama aqui de é, cliques, né? cliques são grupos, como eu ia falando, de grupos de pessoas que já se conhecem. A gente poderia chamar de é, panelinhas, digamos assim. Então a gente aqui tem várias panelinhas e que a gente acaba conversando entre a gente e deixando de fora pessoas que que não conhecem a gente, não têm acesso e ficam eventualmente é, tímidas em nos abordar ou, ou... É especialmente tímidas, né, em nos abordar e falar ah, eu queria falar com vocês tal. É, é, é sempre complicado. Então a gente vai trabalhar isso para as próximas edições, inclusive não só da MiniDebConf, mas para outros eventos que a gente organiza aqui em Curitiba, como o FliSol, o Software Freedom Day, e sempre com essa preocupação de, de como abordar como é, receber pessoas novas nos eventos e nas comunidades do software livre. Aqui está linkado, é, inclusive, é, textos de um, de uma pessoa que escreve sobre isso. Por exemplo, ele cita aqui como é, quebrar cliques, né? quebrar essas panelinhas nos eventos, ele dá várias sugestões. É bem interessante o texto, está em inglês, mas Bem tranquilo de, de pegar as ideias. Então, quem for novo no evento e tiver alguma colaboração e, e quiser conhecer mais, nos procure da organização é ou, pode, ou fique à vontade para conversar com qualquer pessoa para saber como, é, eventualmente, como é que você pode contribuir para o, de, para o Debian ou saber mais sobre o Debian e tudo mais. É, inclusive, a gente se comprometeu a citar isso aqui na abertura, justamente para, para que, caso tenha outras pessoas assim, porque é, é, ontem a, a, a pessoa comentou e ela teve a coragem de comentar com a gente, mas provavelmente teve pessoas que foram embora e a gente não estava sabendo de, e a gente não se tocou desse problema né? e essa pessoa veio e comentou e a gente putz é verdade né? e a gente pode ter perdido outros contribuidores que eventualmente contribuidores e contribuidoras que eventualmente é, chegaram não viram espaço é, não viram um espaço para conversar. E a gente acabou deixando passar. Né? Então, ser receptivo no evento é sempre importante. É, bom, para quem não sabe ainda, ano que vem a gente vai. As mini DebConf são basicamente é, encontros nacionais ou, ro, ou regionais sobre Debian, onde colaboradores, usuários e desenvolvedores do Debian do Debian desenvolvedores e desenvolvedoras do Debian se encontram para contribuir né para conversar sobre o Debian então são, são eventos nas, regionais ou nacionais acontece vários é, pelo mundo no Brasil por enquanto só tem em Curitiba então ano que mas todo ano acontece a, a conferência mundial de, Des, de desenvolvedores e desenvolvedoras do projeto Debian que é o encontro mundial do Debian de fato esse ano vai ser em Taiwan ano passado foi no Canadá e ano que vem vai ser aqui em Curitiba. É, é a primeira vez que vai ser em Curitiba, mas é a segunda vez no Brasil. Então já fico convite desde já para que vocês acompanhem as nossas publicações, os nossos sites, nossos, nossas redes sociais, que a gente vai estar tá falando sobre esse assunto, sobre é, o, a, a Debconf 19. Né? Se você é, quer ajudar a organizar, você é muito bem-vindo. É, qualquer pessoa pode contribuir, contribuir para a organização, não precisa ser um desenvolvedor oficial, não precisa ser é, des, é, empacotador, desenvolvedor, desenvolvedora. Qualquer pessoa que gosta do Debian, que seja a, usuário, por exemplo, usuária, pode contribuir na organização do evento. Então a gente deixa o convite aqui para quem quiser. É, existe um time mundial de organizadores, que são as pessoas que tratam de assuntos gerais. E existe um time local. Do, é, no caso aqui de Curitiba, que somos nós, que tratam das questões locais, como espaço, como é, as refeições, os hotéis, toda essa parte local, a gente que vai correr atrás disso. Tem bastante trabalho aí durante o próximo ano. A gente se encontra no, no IRC, no server irc.debian.org, no servidor, né? e no canal Debian-br-eventos. E também da lista de discussão é Debian-br-eventos arroba lists.aliot.debian.org. Então, se, se vocês quiserem contribuir, puderem contribuir, é, fiquem à vontade de entrar nesses espaços, mandar mensagem, falando, oh, gostaria de contribuir, o que o que, é que eu posso fazer e tudo mais. Vamos precisar de bastante pessoas aqui no aqui em Curitiba ajudando e também pessoas remotas no Brasil é, contribuindo também. Como eu falei, lembrando, reforçando, né, que não precisa ser um desenvolvedor oficial do Debian, basta é, Gostar de Debian querer ajudar a comunidade, desde o usuário até o um desenvolvedor oficial. Por fim, é, no dia 28 de abril, a gente vai organizar um evento que sempre acontece também é, desde 2005 aqui em Curitiba, que é o FreeSol, o Festival Latino-Americano de Instalação de Software Livre. Esse é um evento mais genérico de software livre, em que você pode levar o seu notebook ou o seu computador para instalar é, software livre, seja um sistema operacional completo. Como o GNU Linux, como o Debian, ou seja, para instalar software livre, é um sistema operacional proprietário. Ah, por exemplo, você usa um sistema como o Windows e gostaria de instalar o LibreOffice o Firefox, alguma coisa assim, o pessoal vai estar lá também voluntariamente ajudando a instalar software livre para você. Ou se você também tem um Windows e gostaria de também usar uma distribuição GNU Linux, o pessoal pode fazer um dual boot para você, não precisa apagar, é, apagar o Windows do notebook. Apesar que a gente recomenda, mas não precisa pagar, é apagar e você pode usar ali os dois. Então fica aí o convite, vai ser lá no Positivo da Praça Osório, inscrição gratuita. Vão ter algumas palestras também, é, palestras e oficinas ao longo do dia. Esse aí é um dia só né, que acontece. É, no, no, aí o convite é mais focado no pessoal de Curitiba e região mesmo, né, na Universidade Positivo da Praça Osório. É, ah, tem mais um lembrete aqui. Que é do Festa de Assinatura de Chaves. Está no site, Samuel? Está ah, na programação, eu acho só. Na programação mesmo. E o um e-mail, eu mandei o um e-mail também para ali a assinatura de Chaves. De ah, acho que tem uma descrição. É. É, então, a gente está fazendo uma festa de assinatura de Chaves. O Samuel vai explicar na palestra dele o que, que é exatamente. E o Giovanni também. Eu e o Giovanni? E aí quem quiser participar da assinatura pode enviar a chave para o servidor. Gente... É, é só procurar o Samuel aqui, que ele te explica como que vai ser a, a, o envio da chave. Para, para, quem já está, já, para quem já tem a chave, é só enviar para o servidor. Para quem não tem, o Samuel vai explicar como que cria, como que, como que faz e é, tudo mais. A gente vai deixar o servidor assim, de assim, é? Vê se está funcionando daqui. Tá. Ali, ali, ali. <coughs> A gente vai deixar o servidor aberto para envio de chaves até as 12 e meia, se não me engano até as 12 horas. então, recomendo que todo mundo envie a chave lá, se alguém tiver dúvidas sobre como fazer a chave conversa comigo ou com o Giovanni a gente ajuda a fazer a chave enviar e daí, nesse slot do evento aí, a gente vai explicar brevemente como que vai funcionar o processo, qual a importância de assinar a chave e aí, todo mundo vai ficar liberado para fazer a, o processo de assinatura é, a gente vai verificar, o, é, a gente explica daí lá no, no slot. Alguém tem mais algum aviso para dar? Aproveitar aí para dar um aviso geral. Não? Alguma dúvida? Alguém quer perguntar? Oi? Tem. Tem. Aí está ali fora a senha. Pode pegar ali. É, tem umas placas aqui do, nessa linha do lado ali, que dá, tem, tem usuário e senha. É, ah, Faz bom lembrar, aqui tem algumas mesas aqui do lado, que não vão ter atividades oficiais. Então, quem quiser sentar ali, colocar o um notebook, trabalhar, tirar dúvidas, instalar Debian, alguma coisa assim, fique à vontade. Tá? Esse espaço aqui é livre mesmo, aqui do lado do corredor. É só chegar ali, sentar e utilizar. É, é um hackerspace né, que a gente chamou. Então fiquem à vontade de chegar ali e sentar e participar e conversar. É um espaço realmente aberto. Bom, a próxima atividade vai ser um painel sobre. Cadê o painel? Aqui. Sobre como contribuir com o Debian, daqui a pouco, daqui a cinco minutos, só a gente vai colocar as cadeiras aqui. Então é isso, pessoal. Sejam todos e todas muito bem-vindos à terceira edição da MiniDebConf Curitiba. Agradecemos a presença de todos, especialmente aqueles que vieram de outras cidades, que viajaram para cá. E tenham todos e todas um excelente evento. Obrigado.